Aí, galerinha que curte o canal Ferramentas e Dicas, professor Marinho na área, vídeo aula ao vivo. Hoje, dando continuidade ao nosso curso de concertos e ventiladores em geral na prática, e dando continuidade ao nosso curso revisão componentes elétricos, vamos estudar hoje os componentes de segurança que nossos ventiladores utilizam em seus estatores. É de uso obrigatório todo estator original de fábrica tem que vir com os termofusíveis ou termostato de segurança. Eu vou mostrar para vocês as diferenças de fábrica. É obrigatório por lei. E todo estator rebobinado que não vir com termofusível, o técnico tem que instalar o termofusível para garantir a segurança do estator e do usuário, evitando incêndio. Então, são dois modelos de protetores de segurança que nossos ventiladores usam. Primeiro, vou demonstrar a vocês os termofusíveis. Tanto esses cilíndricos como os quadrados, eles são termofusíveis. Tem pela finalidade proteger os estatores contra pico elevado de tensão e aumento excessivo de temperatura. Ele protege contra corrente elétrica em pico ou curto-circuito e também em elevação de temperatura. Os mais utilizados são de 3 amperes 150 graus Celsius para 127 volts e de 2 amperes 120 graus, 130 graus Celsius para a versão 220. Tanto cilíndrico como o quadrado são termofusíveis. Esses daqui são de 3 amperes, 150 graus Celsius. Para a versão 127. Para a versão 220, utiliza de 2 amperes e 130 graus Celsius, que é suficiente. O termofusível é utilizado com o dobro de sua corrente. Se o ventilador trabalhar com 1 amperes, o termofusível é de 1 a 2 vezes mais o valor da corrente nominal. Então, quando chega naquele pico super alto mesmo, que ultrapassa 2 vezes a corrente nominal do aparelho, o termofusível rompe e queima. E se passar da temperatura de 130 graus na versão 220 e 150 graus na versão 127, ele também rompe e queima. Então, ele protege contra surto de corrente, tensão e curto-circuito e também elevação de temperatura, rompendo, queimando. Os termostatos de segurança têm pela mesma finalidade, proteger contra alteração de corrente e pico elevado de temperatura. A única diferença é que esses termostatos de segurança, eles vêm de 5 amperes e 150 graus, utilizado muito em estatores já de maior valor, assim, acima de 150 watts de potência, ventiladores maiores. É um pouco mais caro do que o termofusível, mas ele tem uma finalidade diferenciada de funcionamento. Ao aquecer excesso de temperatura ou ultrapassar a corrente nominal de amperagem que ele atua, ele desliga os contatos internos, ele abre. E ao esfriar ou anormalizar a amperagem, ele fecha os contatos normalmente, voltando a ter continuidade. Eles são termostatos de contatos normalmente fechados. Desaciona com excesso de temperatura ou de corrente elétrica e volta a acionar após esfriar ou anormalizar a corrente. Então, ele atua desligando e volta a ligar. O termofusível, ele queima, tem que ser substituído. Essas são as diferenças básicas, mas a funcionabilidade de proteção são as mesmas. Um queima, o termofusível queima, rompe, e o termostato desliga e depois volta a atuar ao esfriar e a normalizar a sua amperagem. A fixação e instalação dos termostatos de segurança e de termofusíveis, tanto desses cilíndricos aqui, como os quadrados e os termostatos, são
fixados à bobina, porque absorve toda a temperatura do ferrete e da bobina. Qualquer alteração, ele está sempre em contato e está sentindo a temperatura. Se ultrapassar os 120, 150 graus, dependendo do termofusível, ele vai romper, protegendo o estator e também protegendo a parte elétrica da casa do proprietário, evitando queima e acidente tipo incêndio, né? Que acontece muito por falta de termofusível acontecer esses acidentes. Lembrete sempre, viu, gente, que os termofusíveis é obrigatório por lei. A gente vai ensinar vocês como identificar os fios dos estatores rebobinados e fazer a substituição e a instalação de termofusíveis nas próximas aulas. Então você já sabe, a finalidade é proteger. E ele é colocado, fixado à bobina. Tanto o termofusível como o termostato de segurança é fixado à bobina, certo? Em alguns modelos você vai encontrar o termostato de segurança já dentro da bobina. Ele já dá o fechamento que é, visivelmente a gente não vê, mas está embutido. O seu teste é muito simples. O seu teste é muito simples. É na escala de resistência ômica bip sonoro. Vou botar aqui no bip. Vou ligar o LED. Na escala de bip sonoro, presta atenção aí ao multímetro. O termofusível ele tem que bipar em seus terminais. Se não bipar, está aberto. Bipa. O bom bipa. Tanto o quadradozinho como o cilíndrico, é a mesma funcionalidade, só muda as características físicas. Tem que bipar. E o termostato de segurança também ele tem que bipar, porque é um termostato de segurança com contatos normalmente fechados. Então, normalmente é fechado. Ao aquecer, ele desaciona, desligando os contatos. Ao esfriar, o contato volta de novo. Esse é no multímetro. Temos também aqui, aproveitando a nossa propaganda, temos o nosso medidorzinho. Esse daqui também é testador, substituidor de placa eletrônica. E aqui temos um testezinho. Quem quiser adquirir um Buse 12 volts, substituindo o Buse do multímetro. E na maioria dos buses do multímetro é 3 volts. Esse aqui é de 12 volts. Fizemos um circuito elétrico, viu, gente? Com um resistor apropriado para o LED e para os testes. Olha aí. Colocamos um LED verde. Testa aí o termofusível. Quem quiser adquirir nosso testezinho. Além de testar componentes de micro-ondas, testa também de ventiladores, viu? Testa os termofusíveis, um bip bastante alto. Vende a versão simples também. Quem quiser adquirir só o testador com Buse, sem o testador para micro-ondas, a gente vende também separadamente, viu, gente? Ele testa todos os componentes, testa também o termostato de segurança. Muito alto o Buse. Foi elaborado com o projeto, viu, gente? Pessoal, aí um comentário, teve um louco, disse: professor, não ensine as gambiarras na sua aula. Valorize o seu trabalho. Gente, isso não é gambiarra, não. Isso é um teste. É a mesma coisa do bip do Buse. Olha o bip do Buse, gente. O bip do Buse é esse aqui, ó. E o do Buse do multímetro digital. Olha o Buse. Aqui também é um Bose no meu teste. Aqui tem uma fonte de alimentação de 12 volts. Para o teste do micro-ondas, tem dois relés, o do trafo e o do prato, ventilador e lâmpada. Aqui dentro tem um sistema, um circuito elétrico. Tem LEDs, tem chaves, tem uma fonte de alimentação, tem um Bose. Tudo ligado, um LED ligado em paralelo com o Bose, feito o circuito em série através da fonte.
para vocês. É a mesma coisa do multímetro. Isso não é gambiarra, não. Isso é um multímetro com Bose. E teste eliminador da placa. Para funcionar, tem que ter um esquema, um diagrama elétrico, tem que ter os componentes eletrônicos. A gente tem que saber fazer. Tem que ser técnico em eletrônica para montar um teste desse. Não é avulpa, não, gente. Isso não é arranjo nem gambiarra, não. Isso é um teste Bose. Com LED visual e sonoro. Com 12 volts que testa até o diodo. Nossos multímetros digitais, que são com 3 volts, não testam diodo de forno micro-ondas. Esse Bose testa. Esse Bose identifica os fios de ligação, olha. Os fios de ligação do capacitor são os fios que têm maior resistência ômica. Esse nosso testador foi projetado para testar estator. Olha cá, a maior resistência ômica automaticamente vai dar menor luminosidade na lâmpada e menor sonorosidade no bip, porque tem mais resistência, ó. A resistência entre o vermelho e o verde, que são os fios do capacitor. Escuta aí. É baixinho, ó. Olha aí outra linha. No azul que é o 2. No preto. Vai diminuindo, ó. Olha, no vermelho. Aqui vocês identificam só por sonoridade. Se tiver um curto, ó. Vou provocar um curto aqui, ó. Entre um fio, ó, da bobina, ele identifica o curto, ó. Olha, ó. Curto, ó. Com 12 volts, você não leva choque. Não precisa ligar série. Ele identifica com menor sonoridade e com menor luminosidade. Aqui são os fios de um capacitor. Aqui é fio de velocidade. 2, 1, preto, capacitor, capacitor linha, capacitor sol é mais alto. O linha é mais baixo. Ó, no preto, ó, no vermelho como é mais alto. Então dá para identificar curto. Então quem quiser adquirir, testar chave liga-desliga, testar capacitor, ele testa. Se o capacitor está em curto ou não, ele vai bipar. Olha aqui. Capacitor de micro-ondas é a mesma coisa de capacitor de ventilador, só que de micro-ondas é de alta tensão, mas é capacitor de fase. E esse aqui é de óleo. Se tiver em curto, ó, ele bipa, olha. Se tiver fuga para a carcaça, ó, ele bipa, ele testa o capacitor, tanto de micro-ondas como de ventilador, ó. O bom não bipa não, olha. E nem tem fuga. O bom não bipa não, o ruim bipa. Olha o ledão. Olha o bip alto, o Bose. Então isso aqui é um instrumento que eu fiz, gente. Dentro dos parâmetros matemáticos, com resistores ideais para fazer o circuito, para poder detectar. Porque no multímetro, no teste de Bose, não chega a bipar não para identificar. Não, só vai dar a resistência ômica, que eu vou ensinar a vocês. Eu já tenho aula como fazer a identificação na série, a identificação no multímetro, tudo em vídeo-aulas. Esse curso eu estou dando revisão. Então, aproveitei a crítica do amigo dizendo que eu valorizasse meu trabalho. Gente, eu estou valorizando o meu trabalho quando, antes de eu vender a vocês, eu dou o diagrama gratuito. Já tem como fazer esse teste sonoro gratuitamente no canal. Vocês pesquisem na playlist. Estou agora vendendo para o pessoal que faz nossos cursos por videochamada, nossos alunos dos cursos de micro-ondas e de ventiladores. Temos cursos no canais. R$ 300, mas é por videochamada, 12 horas aulas. Diploma, PDF, apostila, tudo em PDF para vocês aí. Aula por videochamada, eu e você, você e eu. E na hora que você achar melhor. O aluno é quem escolhe o horário. Professor Marinho aqui é turma de 20 alunos. Só falta você, vem te embora. Aprender com quem sabe. E eu ensinar vocês a fazer os testes. Isso aqui são diagramas elétricos e.
e cálculos matemáticos. Não é gambiarra, não, como o camarada falou. Isso é um multímetro, isso é um teste com buse. Da mesma coisa que tem aqui no multímetro, está aqui o circuito elétrico. Com um LED, que o buse aqui no multímetro é só sonoro, para ficar chique. Então, vocês já sabem aí as diferenças que o termostato de segurança, ele quando ultrapassa o seu valor de amperagem e a sua temperatura de trabalho, ele desaciona. Ao normalizar a temperatura, ele volta a acionar. E os termofusíveis, ele quando ultrapassa a sua corrente de trabalho ou temperatura, ele rompe, queima, tem que ser substituído. A única diferença é essa, é obrigatório por lei, tem que estar sempre fixado a bobina para poder o termofusível ou o termostato de segurança absorver toda a temperatura do estator. E nunca se esquecer de colocar nos estatores rebobinados por segurança do usuário, que é uma vida, viu gente? É obrigatório por lei. Lei federal tem que colocar, senão é preso. Galerinha, quem gostou daquele like, se inscreve no canal, faz um comentário, compartilha o vídeo, vem fazer nossos cursos, comprar nossos testes. Tem testador de membrana, testador de placa, testador multi, testador só o buse. Vocês aí escolhem a modalidade, a gente faz e envia para vocês na pau, via Sedex. Vim embora comprar os testes. Tem rifa no canal, tem curso pago, tem curso grátis, tem tudo isso e tudo. Vem embora, show de bola. Dedo no like, professor Marinho já foi. Fui, é nóis. Agora você já sabe, tudo sobre fusível de proteção, viu? Próxima aula a gente vai estar lá.